R$ 25. É R$ 25 a renda. É, porque é 25. E aqui é um short. Aí é 13 e o copo. A partir de quantas peças? A partir de 13 peças. E para enviar? Para enviar a pessoa paga o frete. Não, a partir de quantas peças por dia? Ele enviou até hoje, ele pagar o frete, agora começa a ser prefeito. Tá bom. Esse copo está de quanto? Ah, o copo tem 30. Não, para revenda. 30. E esse shortinho aqui? É 25. 25. Qual o tamanho dele? Cara? De 38 a 46. O lá de cima também? Também. 38 a 46. E aí, pessoal, de 25 ele tem elástico aqui, ó. Tem um cintinho. 38 a 46. É. Qual os tamanhos desses aqui? Qual o tamanho desse? Esse aqui eu só tenho o PP. PP. Esse tamanho aí. Veste um 40. Veste um 40, né? Bacana. Tem jeans também. Tem rosas, né? Bacana. Tem preto. Aí, pessoal, coisa linda. Alfaiataria. PM 40 e GGG 45. E vai até o 46. Olha aí, ó. Tá lindo. Muito bom. Até aqui, ó. Até lá. Aí, ó. Muito bonito. Foi a tarefa. Tá lá em. Tá lindo. Esses dois últimos aí, ó. Esses dois últimos aí, ó. O valor daqueles dois lá. Ei. 60 para revenda. Veio arretada e começou a gravar no YouTube. Foi daí. Aí, pessoal, tá lindo. Papai Ataria. Tá lindo. Os preços aí. Já é 45. Só até aqui. Qual a diferença desse para lá? Um macaquinho, né? Pronto, parece que aqui é conjunto. Aumenta R$ 5. Aqui é os macaquinhos. Olha aí, pessoal, tudo é 35 aqui. Vai, vem. Aqui na loja, a partir de quantas peças? E para enviar? Não, quantas peças para enviar? Quantas quiser? 8. Olha aí. R$ 35. Aqui veste até um 40, você falou? 48. Bacana. É tamanho único, é? É. Tá lá em cima para vocês verem.
bonito o produto. Tem muita coisa também. Aí se inscreve aí. Coisa o sininho é para quando vier o. Daí pessoal, coisa linda, R$15 o conjunto. Tamanho único, né? Vai até um 42. Né? 42. Lá, tem um vestido aqui também. Vestidinho é de quanto? 13. 13, tudo é 13. Esse aqui é de quanto? 13. 13 também. Olha aí como tá ali, tudo de R$13. Lindo. É. R$13, tá baratinho. Tá lá em cima, pode ser dele. R$13. Esse vestido longo? R$13 também. Que tecido é esse aí? Suede. Quanto é que tá os plantas para rever? 30. Esse vestido aí. É conjunto, né? 45. Quatro com. Não tem numeração, mas. Não, quanto é ele? É. Ele é 45. Qualquer crop que é R$10. Que tecido é esse aqui? Não. Crepe. O casaquinho é quanto? É. Tem cartão? E esse aqui? Tá lindo. Amarelo aí. É forrado, é? Esses aqui são 45. Colocar aqui o cartão dela para você ver. Cadê o Instagram aqui? Ah, esse cartão já não pode. O meu nome? Limade, L-I-M-A-D. Vai estar embaixo, te falando. Isso. Obrigada, meu. Obrigado. Aí pessoal, coisa linda daí. R$15. Para revenda, né? É, para revenda. Qual o tamanho? Tamanho único. Tamanho único? É. Mas veste até um 42. Né? 42. Se quer 10 para revenda, 10 para revenda. Tá lindo. Aqui é o conjunto R$30. R$30. A coisa maior é 3%. 3%. É. Aqui é 25. Qual o tamanho dessa? Também é único, tá bem. Vai estar a 46 ela, viu?
Olha os vestidos ali, ó. Os vestidos é 35. O conjunto é 30. A calça é 20 e o próprio tio é 10. Perfeito. Pessoal, coisa linda, olha aí, ó. Esse vestido é um conjunto, é? É, um conjunto muito sai pela top e top. Ele R$55 pra revenda. Tá lindo. Tecido é crepe seda, tudo formado, tá? Vestidinho R$38 pra revenda. Um conjunto de calça e troca de 55, um tiro de 35 para revenda. Que é um short. Porrado? Porrado. Deixa eu lá de cima. Para comprar aqui a partir de quantas peças? Para comprar atacado a partir de 6 peças. Aqui na loja, né? E 3 peças presenciais. Ah, presencial é 3 peças. Pessoal, fiz a linda, ó. Qualquer um é 70, é? Qual é que é o 75? Tudo forrado, pessoal. Crepe super. Aí, ó. Tem muita coisa aqui. Tem muitas estampas. Deixa eu soltar pra mim, vai embora. Vai embora. Você vai aqui. Dois anos, vou fazer as entregas. Aqui, ó. Vou confeccionar até meu dia. A companhia, ela já vai comer lá, vai tomar no cartão, né? Vai ficar o cartão. No Instagram tem todos os modelos, né? É. Aí, pessoal, coisa linda aqui desse shorts. Para o masculino. Tem um de criança aí, de quanto? 35. Qual é a idade? O 6 ao 14. Aí tem de adulto também, né? Qual é o tamanho do adulto? 36 ao 46. E o valor? R$ 5,00 na casa. E o outro que falou que... Aí tem plus size do 48 ao 58, R$50 no atacado. Tá lindo, ó, o é muito bonito. Aquele de bolso lá. O número é a Suzana, né? Suzana. Pessoal, liga aí pra Suzana aí, viu? Ela é de fina. De 10 peças a gente já envia pra todo o Brasil. Outro, pessoal, aqui é pra criança. Como é teu nome? Carla. É a Carla, ela vai... Aí é a Jane Kids, tá bom? Tá bom, ela vai dizer os preços aí. Bom, aí esse aí é 22 pra revenda. Qual os tamanhos, a idade? Ele é 1, 2 e 3, masculino e feminino. Sim, mas vai qual idade e qual idade? 1, 2 e 3. 3 anos, né? Ah, tá certo. Esse aqui ele é 25, 1, 2 e 3 anos. Esse aqui é 20, 1, 2 e 3. Esse daqui é 20, também 1, 2 e 3. Qual é que é 20? Esse é 23, 1, 2 e 3. Esse é 20, também é 1, 2 e 3. Esse aqui é 23 e esse, aí são 1, 2 e 3. Esse é preço de revenda, né? Isso. Aí
Aí esses são 15, do 2 ao 6. Se quer tamanho único, vai do 6 ao 10. Tem várias estampas, pessoal. Isso, várias estampas. Ela tem muita estampa mesmo, ó. Olha aí, ó. Aí esse sai a 20, do 6 ao 8. Também, ó. Muitas estampas, muitas cores. Esse é do 2 ao 6. 2, 4, 6 sai a 20. Esse daqui também é do 6 ao 10, sai a 20. Esse é 25. Aqueles lá são 15. Esse é 22, esse é 20, 4, 6 e 8. E esse é o tamanho 1. Só um aninho que sai a 20 reais. Bacana. Parece que não tá bonito. Aí esse sai a 20 pra revenda, que ele é 8, 10, 12. Bonitinho. Aí eu tenho esse aqui, ó. 18 pra revenda. Vale. Ele é 4, 6 e 8. Vale. Aí eu tenho esse, que ele é 2, 4, 6 e 15. E esse é 2, 4, 6 e 25. Pronto, vou colocar o cartão dela aqui. Você quer ter o número, né? É o número da loja. Da loja. A gente também tem a loja. Aqui é um banco, mas a gente também tem uma loja. Tá. A gente também faz envio, tá bom? Tá. Aí o número que tá no cartãozinho, ele é o WhatsApp. Amiga, como é o nome do seu filho? É o maiorzinho de proteção. Bacana. Qual é a idade? Eu tenho ele de 2 até 12 anos. É 12 anos, né? E o valor para revenda? 45. Para revenda? É. Olha isso aqui. É o calçãozinho, né? Vai até que idade? Vai até 7, 8, 8, 8. Tem várias estampas lá. Aqui já é feminino. Então, de quanto? 35. Também, ó. Muita... Olha esse como tá lindo. Como é o nome dele? Mas eu também, talvez mudei. E tem até flecha, né? Tá legal. É, mais caro. De quanto? 45. 45. Tá lindo. Eu adoro. Tô lindo. Vou colocar o cartão dela. Esse lisa aqui o que é? Blusa térmica. Ah, blusinha, né? É, até que idade? Sol. Essa blusa térmica, ela é adulta, ela vai do P ao GG. É manga longa, né? É. É adulta? Isso. É adulta? É, ela é adulta. O GG veste que não? Gente, eu acho que ela veste uns 46 por aí. É mesmo? Bacana. Entendeu? Ah, esse aqui, né? Aí. Qual o valor, pai? 35. E esse aqui é um body. É, um body. Boa tarde. Qual é o número pessoal ligar para fazer pedido? É 997-305999. É 85 DVD? 85 DVD. Vocês têm Instagram? Tem, Sunline V. Sunline V. Pessoal, coisa linda. Qual o valor para revenda? 45. Qualquer um? Qual os tamanhos? P&M. Olha aí, tá linda. Isso aqui é um short saia? Uma saia. De quanto também? Olha esse aqui preto, como tá lindo. É um pantalão. Qual o tamanho dele? P&M. E o valor? 50. Que tecido é esse aqui? É conosco. Olha isso aqui, pessoal. Tá lindo? De quanto? 45 também. O P&M também. Tá lindo. Olha a farinha. Bonito. As coisas dela tá lindas, as coisas dela, ó. Bonito. Vou botar o cartão dela aqui pra vocês. Três. Três. É 6. E se a pessoa vier comprar só um, aumenta quanto? Mesmo preço. Tá bom. Mas de quanto para revenda? 12 reais. E as idades? As idades para quem investe? 15. Idade 15. Não, a idade do menino. 2, 4, 6 e 8 anos. 2, 4, 6 e 8 anos. Tá lindo, ó, pessoal. Olha que sorte dele. Tem várias estampas aí. Muito bem. Olha esse campo ali, ó.
dinheiro. Essa camisetinha tá de quanto? Até o GG. E o de mulher? Esse também, esse aqui. Qualquer um. R$ 15. Olha como tá bonito. Tem várias estampas. Aqui, ó. Isso aqui é PMG e GG, é? PMG e GG. Muito bom. Essa camisetinha tá em quanto? Camisetinha. R$ 12 também. E tu, lindo, gostou? Short que ele tem. Muitas estampas. Aí, pessoal, de R$ 15, ó, conjuntinho. Qual é a idade, qual é? 2, 4, 6 anos, ó, no papelzinho. R$ 15. Tá lindo. Olha esse azul aqui, ó. Luzinho aqui com tactel. É, a revenda. A unidade é R$ 40. 2, 4, 6 anos. Tá lindo. Tá ali pra vocês verem. Pra quem comprar revenda em grade, R$ 16 a R$ 37. Tá lindo, tô. Muita coisa para criança. Olha aí. Que calça jeans, ó, pra criança. Essas calças estão de quanto pra criança, pra revenda? 30. E até 6 anos, né, também, hein? Até que idade? Não, de menina, até 10. Fica 30, do 12 ao 16, fica 37. 37, né? Bacana. Muita calça mesmo. Só dele assim, né? É. Vou colocar aqui o cartão dela. Pessoal, coisa linda, olha aí. Quanto é que tá para revenda? Esse aqui tá quanto? 20 para revenda. Qual é as idades que ele veste? Tamanho até de 1 a 5, de 2 a 5 anos. 2 a 5. Isso. Olha aí, ó. Qualquer um. E os valores para revenda? Todos de R$ 20 da revenda, 25 unidades. 20 reais. Tá lindo. Tem muita coisa. R$ 20 da revenda. E as calças? As calças são R$ 30. R$ 30. Vai até que idade? 1 ao 10. Aí as maiores e vendidas são 37. 37. Vestido. É, chamisa. Esse é o pé, né? É R$ 20, qualquer coisa. R$ 20. Vamos ver, né? Todos os conjuntos. R$ 25 pra revenda. Mas eu tenho conjunto pra menina a partir de R$ 15. Mas esse aqui vai até que idade? Vários, né? Várias estampas.
Entendeu? Também. Quanto esse aqui? 20. O resto tudo é 20? 20 reais, qualquer peça, 15 reais qualquer peça. E vai até que idade esse? Até daí, até 8 anos. Também até 8 anos? Até 8 anos. 15 reais esse aqui, né? É 15 reais esse valor? 15 reais. Tá barato demais. Esses aqui? 20. Que é macaquinho. Pode tirar um. Até que idade esse? 246, PMG. Olha aí. Tá ali. Ele tem muita coisa mesmo, muita. Muita coisa. É. Vou colocar aqui o cartão dele para vocês ligarem.